Eu e o Crespo, que é o nosso teclista, decidimos começar a fazer isto e a investir mais a sério, tanto que nós, quando acabámos a licenciatura, decidimos mesmo, vamos apostar na música mais a sério e vamos estar um ano só a fazer isto. Sendo que as nossas músicas têm o objetivo de ser muito cinematográficas, muito visuais e de remeter a quem está a ouvir, remeter o ouvinte muito para algum sítio pessoal, mas remeter para algum sítio, faria sentido nós criarmos um sítio e um local e uma cidade. Para onde pudéssemos mandar as pessoas, é isso? Exato, para mandarmos as pessoas e para unir aquilo tudo. E até porque eu acho que no sentido de promoção de um álbum, faz sentido que haja ali um certo branding, passa a expressão, porque isso é muito pouco artístico, mas faz sentido que haja uma certa coesão na promoção e no próprio conceito do álbum todo. Foi o que nós já discutimos isto noutra entrevista e até acho que chegámos um bocado a essa conclusão quando estávamos à conversa, é que nós não fizemos um álbum conceptual, como é, por exemplo, um Dark Side of the Moon, mas fizemos um álbum que tem um conceito e que tem uma linha, e eu acho que isso hoje em dia é importante, não é? Numa linha, qual é esse conceito? É o conceito Liquid Springs, lá está, o conceito são nove músicas que te pretendem levar para algum sítio, que são muito cinematográficas, que têm uma estética muito própria, e o Liquid Springs é, no fundo, uma cidade, não sei se é uma cidade, se é um país, mas pronto, é um local onde essa estética está, vive a 100%, no fundo. É um pouco isso. Isso foi incrível. Eu acho que descobri isso agora também, consigo. Ok, mas sim, acho que é isso, acho que a linha é essa. E fez sentido. Isn't it amazing that we are looking at the lights when they're actually fading? The telegraph poles that came before, the telephone trees that made us roar, the sun's rising once more, the sun's rising once more.